aí um próximo já. Thank you.
6, foi um negócio pra vocês. Logo depois de entrar do quadradinho, logo que vai entrar naquele quadrado lá, tem muita gente que tá dando concentrado. Yeah.
falou, as duas rodas é assim. É? Depois de lá. Aí um pit saiu aqui. Não, acho que não. Vamos lá, vamos lá. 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 Vamos